É isso aí, pessoal, bom dia. Tô aqui com o vereador Paulinho do Manduca, aqui no distrito da Varginha. Mais uma conquista, né, para a comunidade aqui da Varginha, sendo colocado concreto aqui na quadra poliesportiva. Paulinho, bom dia. Mais uma conquista, né, Paulinho? Bom dia, Cazé. Bom dia a todos. Primeiro, nós temos que agradecer imensamente ao prefeito que vem empenhando para que a nossa comunidade se desenvolva, entendeu? Nós temos hoje o primeiro caminhão de concreto chegando na nossa comunidade, onde temos o dia todo hoje aqui, está sendo concretado o piso da quadra, a estrutura metálica já está praticamente pronta, temos ao lado ali uma cantina também pronta para as crianças se alimentar, e nos próximos dias, se Deus quiser, nós vamos fazer a inauguração, mesmo com os municípios em dificuldade, igual está aí municípios passando dificuldade, e o prefeito não mediu esforço, e a nossa obra, graças a Deus, está concluída. É um mérito para mim, um mérito para a comunidade, que nós jamais podemos esquecer isso. Muito obrigado, e eu tenho imensamente que agradecer ao prefeito, e se Deus quiser, a nossa comunidade vai ficar muito bem servida com essa quadra aqui, que vai ser um benefício para todos nós.